E aí, Fê, eu vou te ensinar a tocar desfecho. Vamos lá. Então, o verso, acho que você já lembra, consiste em três notas, três acordes, na verdade. Fá maior, Fá, batidinha lá. Ah, então, esqueci. Depois de três voltas desses três acordes, sempre tem aquela segurada no Lá menor. Então, aí fica tudo. Faz duas voltas de tudo isso e já cai pro verso que é a mesma coisa, né? Aí agora é o primeiro refrão. Primeiro acorde é Fá. Eu sabia. Fá. Lá menor. E Mi menor. Aí o refrão fica. Eu sabia. Aí eu volto o tempo. Aí agora é a parte lá dançantezinha do pão, que os acordes são Ré menor, Mi menor e Lá menor, com essa batida aqui, ó. Esqueci. Ah, tá. Vai mudar pra Dó. Isso é um interlúdio, vai. É Dó, Sol, Si bemol com sétima maior. Fá. Aí não vale a pena ficar calado. Aqui é Fá.
Sétimo maior. Reina de Fá de Mão. Fatos estão. Dó. Contra. Sol. Então, a base de sol, não sei se você quiser fazer. A base de sol é Fá. Aqui Fá é Lá menor. Refrão, mesma coisa. Eu sabia que não pode. Caralho. Eu sabia que não pode. Que nascemos juntos. Essa noite perigosa iria correr no nosso amor. Aí toca esse refrão e vai pro finalzinho lá. Todo mundo cantando, animação, alegria. Aquela vibe. Que é o. E as notas são Fá, Sol, Lá menor e Mi menor. E Ki menor. E Ré menor. Só que então, são essas quatro notas. Na primeira volta, na segunda volta tem uma mudançazinha, que você não vai jogar o Ré menor, você vai jogar o sétima maior aqui. Daí vai ficar tipo assim, ó. Terminou a música. E espero que tenha te ajudado. Falou.